Frente a Frente entrevista um dos cineastas mais importantes para o aumento da produção e a melhora da qualidade do cinema gaúcho. Giba Assis Brasil fala sobre como tudo começou desde Deu Pra Ti anos 70 e os roteiros, montagens e direções que fizeram a nossa sétima arte brilhar nas telas dos cinemas brasileiros e nos festivais de cinemas de Gramado e de outras capitais e países.